Amém. Jesus é o Senhor. Irmãos, eu tenho só 50 slides para apresentar para vocês em 15 minutos, então um pouco de atenção dos senhores. O tema que eu vou falar um pouco aqui é sobre inovação. Inovação é um conceito muito amplo. E o tema de inovar ou morrer é uma máxima que se usa no mercado e especialmente usou muito nesse ano de 2016 por conta de uma crise que nunca foi vista no país antes. E quem inovou, alguns anos atrás, conseguiu ganhar dinheiro e conseguiu sobreviver. Quem não soube inovar, morreu. Então, inovação, inovar a morrer, é uma máxima que se usa no mercado e se usa isso com muita, com muita é, afinco lá fora e no Brasil ainda muito pouco. O que eu quero falar para vocês é. Bom, me apresentar um pouquinho. Sou o Enos Ma, eu sou o diretor executivo do Grupo Arauná, também da Penergética do Brasil e da Walterol. E também um candidato para entrar no rol dos grandes inovadores do mundo que, te, que nós temos hoje: acesso a tecnologias, a produtos, a ciência. Porque muitos inovaram, muitos gastaram tempo e conhecimento. Agora, inovação: de onde vem inovação? Como foi criada? O que é inovação? E é disso que eu vou explicar um pouquinho, porque nós trabalhamos, basicamente, com inovação em todas as nossas empresas. Seja ela tecnologias, serviços, produtos. Né? Então, um pouquinho do, da nossa empresa, nós trabalhamos, essa aqui é a nossa sede em Uberaba, e essa aqui é o nosso grupo, né? que nós tínhamos, é uma, são empresas novas, mas que usou a base da inovação para poder crescer. Tá? E uma delas, que é o nosso foco, eu sou agrônomo, então o nosso foco sempre foi no agronegócio, e uma delas é a Penergetic, e é uma tecnologia e um produto suíço totalmente inovador para um ramo como agronegócio extremamente conservador. Como é que eu posso inovar hoje num setor que é extremamente conservador? Mas foi justamente isso que fez com que uma tecnologia muito inovadora pudesse crescer. Quando o produto inovador cai na mão de pessoas inovadoras, esse é o grande segredo de você ter produtos muito inovadores e ter uma cultura inovadora dentro da empresa e ter pessoas inovadoras dentro da empresa. E a partir disso, também nós criamos, né, com, nesse conceito de inovação, que nós criamos também a Waterol, que é uma empresa que hoje repre, ela representa é, cinco países, dez empresas de cinco países todas voltadas para a inovação. Essas duas empresas hoje, essa do Waterol tem menos de um ano de idade e a Penergética tem praticamente seis anos de idade. Ela começou agora há pouco tempo e é o conceito de inovação que trouxe à tona o sucesso que nós buscamos hoje, né? E por que eu falo isso, pessoal? Porque são tecnologias que vêm de fora e nós temos uma revista que mundial que chama The Global uh, Innovation Index e essa mostrou que durante cinco anos consecutivos a Suíça no qual nós somos, nós trabalhamos com empresas Suíça, ficou durante cinco anos consecutivos em primeiro lugar né e o Brasil hoje infelizmente está hoje atrás do Vietnã está atrás da Croácia está atrás da Colômbia atrás do Uruguai está atrás de vários países Ainda uma necessidade de saber inovar, trazer e como que eu posso inovar. Então é disso que eu gostaria de falar um pouquinho para vocês, rapidamente, de como que nós podemos inovar. E quem conhece Post-it aqui, pessoal? Quem que lembra do Post-it, lembra aquele papelzinho né todo mundo usa no dia a dia? Pois é, Geoff Nicholson foi o pai do Post-it e conhecido como um grande inovador hoje no mercado mundial. ele tem um conceito muito, muito simples do que é inovação. E é nesse ponto que eu gostaria de falar com vocês, que basicamente é isso, pessoal, inovação é transformar conhecimento em dinheiro. Isso é o que ele falou. Como eu posso trazer uma boa ideia, né? Uma boa ideia, eu trabalhar nisso com muito afinco e conseguir restar isso em dinheiro. Thomas Edison, quem conhece Thomas Edison, pessoal? Thomas Edison é, é até hoje considerado um dos grandes inovadores do mundo. Mais de invenções patenteadas, mas o que ele disse? O verdadeiro desafio da inovação não é a invenção em si, mas sim o processo de fazê-las darem certo técnica e comercialmente. E qualquer coisa que não era vender, né, eu não quero inventar. As vendas são uma prova de utilidade e a utilidade é sucesso. Então, não adianta inventar mil coisas, você criar muitas coisas, você desenvolver muitas coisas, se isso não tiver utilidade, se isso não tiver, não tiver valor. Então, pessoal, eu queria é, frisar que inovação não é invenção, não é somente invenção. Por que eu estou dizendo isso? Alguém já viu? Foi criado há um tempo atrás manteiga em pasta. Alguém já viu manteiga em pasta aí? Ninguém nunca viu, né? Pois é, foi criado. E por que não foi para frente? Porque é uma inovação, foi uma invenção que não teve uma utilidade. Ou seja, o mercado não viu uma utilidade em ter uma manteiga em pasta. E mesma coisa, a melancia quadrada. Quem já viu a melancia quadrada? Muitos já viram. Quem já comprou a melancia quadrada? Ninguém não comprou. Então, como é que sobrevive hoje uma tecnologia, uma invenção se não tem uma utilidade, se não tem mercado, se não tem hoje o um público que valoriza e sobre isso, né? Então essa mesma pessoa falou o que é inovação? É você não fazer mais, é você fazer, não fazer mais do mesmo, né? E ele citou que toda inovação precisa gerar resultados. É? Então pessoal, inovar é criar valor, tá? Então, uma, uma maneira muito simples e direta para vocês gravarem daqui, que inovação é você que sabe criar valor. E criar valor é o quê? Você tem uma, uma solução de um problema, ter uma viabilidade econômica e sustentável, e tem um lucro financeiro. Isso é. E para que uma invenção seja considerada uma inovação, seus clientes precisam reconhecer o valor de todo o seu investimento. Né? Bom, quem lembra da marca Kodak? Quem que nunca ouviu falar da marca Kodak? Todos conhecem Marco Kodak. Alguns aqui que eu vi que não. A geração do primeiro, do primeiro grau da conferência de primeiro grau talvez não, não conheceu a Kodak. Mas a Kodak já teve há pouco mais, há pouco menos de duas décadas, 170 mil funcionários. E ela dominava 85% do mercado mundial. O que aconteceu? Eles não acordaram para a inovação. Daí chegou a máquina fotográfica, né? Em três anos a máquina fotográfica é digital e em três anos elas desapareceram. Pessoal, quem já teve uma CyberShot, uma, uma máquina digital? Todo mundo, eu, sempre o meu sonho, ter. Eu tive uma dessa também, tive duas, já uma Canon, né? Que é, né? E, e CyberShot. Quem que hoje, u, quem que hoje usa isso aqui? Levanta a mão. Ninguém usa mais. Um ou outro aqui que, que que ainda usa? Inovação pessoal, se a Sony ficasse só nisso, ela estava dançando. Pessoal, Blackberry, quem que já teve Blackberry? Era o sonho de consumo pessoal, eu formei em 2006. Eu queria entrar na empresa e ganhar um Blackberry. Quem que tem hoje tem Blackberry? Ninguém mais tem Blackberry, né? Então pessoal, hoje as gerações, né? respeita aqui o seu avô, as gerações são isso. Nós temos que entender que passa Blockbuster, pessoal, quem que, já, quem que conhece Blockbuster? Pois é, o que aconteceu com Blockbuster, pessoal? Quem que não conhece Blockbuster? Quem que não conhece? <laughs> tá vendo? Isso aqui era uma grande rede de, DVD, de aluguel de DVDs O que aconteceu? A Netflix veio A Blockbuster morreu Em dois anos ela desapareceu por quê? Ninguém hoje quer ficar alugando e sair de carro, de casa, alugando um DVD, depois se atrasar, pagar multa pelo aluguel. Quantas multas eu já paguei? Pessoal, a Uber, por exemplo, que foi criada, quem já andou de Uber aqui? Então, todo mundo já usou. É uma grande inovação. E sabe o que, pessoal? A Uber é a maior companhia de transporte privado do mundo. E não tem um carro sequer. E sabe quanto ela vale hoje? Mais do que a Ford ou a GM, a General Motors, que é a Chevrolet, mundial. É o valor da Uber, sem ter um carro. Quem conhece Airbnb? Quem já usou? O Brasil ainda tem, não usa essa tecnologia, mas lá fora é muito utilizado. Pessoal, é o maior serviço de hospedagem do mundo. E não tem uma cama sequer. Não é verdade? E hoje ela vale inacreditáveis 30 bilhões de dólares. Alibaba, pessoal. Eu vou falar aqui, muitas coisas do Buganvíl eu compro no Alibaba, e chega lá em Uberaba. No meio do negócio, lá da China, vem sei de onde. Alibaba é o maior serviço de vendas do mundo e não tem estoque. Interessante, né? Facebook. Eu fiz questão de botar essa frase aqui, tá, pessoal? Pessoal, é o maior veículo de mídia do mundo. E ela não cria conteúdo. Aliás, é uma coisa que nós temos que ter muito cuidado com o conteúdo que nós vemos e nós geramos também dentro do Facebook, né? E também a gente tem que ter cuidado para não desperdiçar muito da nossa vida com o Facebook. Tem que saber usar muito bem como o irmão depois a falar, né? Então, pessoal, tem muita coisa interessante e rápida acontecendo, tá? E, e aí? O que eu faço agora? Isso tudo aconteceu nos últimos cinco anos. Cinco anos aconteceu muita coisa. Olha só, Nespresso. Nespresso, empresa suíça. Maior vendedor de cafés do mundo. E não tem um pé de café. Agregou valor. Pega café aqui no Brasil, pega café na África, pega café na Ásia, leva para lá, gera valor e nós compramos e usamos aqui no Brasil de novo esse café. Waze, pessoal, quem que, quem que, foi, quem que hoje vai para São Paulo sem Waze? Não dá mais para dar em São Paulo sem Waze. E hoje o Waze é, uma, é um case que, que não dá para ficar sem. É uma utilidade. Né? WhatsApp, pessoal. A gente se pergunta, né? Como é que eu sobrevivi tantos anos sem o WhatsApp? E se a gente ficar um dia, né? Acho que teve umas suspensões aqui da, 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 do governo e dos juízes aí, que suspendeu durante um dia, algumas horas, a gente surtou. Falou assim: e agora? O que eu faço? Como é que eu me comunico? Hoje eu deixei de responder 50% de e-mails na minha empresa, porque pela facilidade que nós temos hoje com o WhatsApp. E alguém paga o WhatsApp aqui? Gratuito. O ex, alguém paga? Gratuito. Como é que eles fazem dinheiro com isso? Quanto que vale o WhatsApp, pessoal? Alguém sabe quanto vale o WhatsApp? Alguém dá um chute aí, pessoal? Quanto que vale o WhatsApp hoje? Eu vou falar, vale muito mais. Só que ela foi paga pela Google a bagatela de 22 bilhões de dólares. Foi quanto o Google pagou por ela. Tá. Desculpa, Google não, Facebook. Desculpe. Outra inovação que nós temos hoje foi criada a primeira universidade, lá na Califórnia, sem professor. É ou não é uma inovação? Como é que pode ser feito isso? Depois, pessoal, procure saber, é bem interessante a proposta. Havaianas, todo mundo tem Havaiana aqui, certo? Todo mundo tem Havaiana. Isso aqui começou na década de 80, as Havaianas. E hoje você pode comprar Havaiana, 8 reais acho difícil, mas naquela época você comprava 8 reais. Mas tem hoje Havaiana que custa 50 mil reais. E sabe quantos, quantos funcionários tem Havaianas hoje? 17 mil funcionários, fatura mais de 2 bilhões de reais por ano e está em mais de 60 países atuantes. Um simples chinelo. O que, que ela fez? Ela soube inovar e soube gerar valor, criar valor. Tá? Então, pessoal, inovar basicamente hoje é criar valor sobre o que você tem, sobre a ideia e tudo tem um começo. A Havaianas começou com um chinelo, mas ela ao longo dos anos foi inovando. É até uma mentalidade de como eu posso criar valor, como eu posso agregar valor em cima disso. E também, muito importante, como é que eu posso capturar valor? O valor hoje, não adianta você falar que tem valor, ó, vale aqui 10 mil reais. Eu tenho que saber o que, é que o mercado está disposto a pagar por esse serviço, por esse produto, por essa tecnologia. Eu tenho que saber capturar valor. O WhatsApp soube capturar valor e foi vendido por 22 bilhões de dólares. É. Então, tem um termo que é muito utilizado ultim ultimamente que chama inovação de ruptura. Inovação de ruptura? Basicamente isso. Você criar algo que não está claro, não é não é, não, não é não é, comum você criar algo novo. Você gerar uma demanda, você criar algo. Se. Ah, eu sei que todo mundo hoje come pastel frito, eu vou criar uma pastelaria aqui na esquina. Você não inovou. Você está fazendo mais um, porque todo mundo tem, já tem um mercado pronto para isso. Agora, opa, eu posso criar um pastel frito delivery? Ah, é diferente, já estou inovando. Não existe hoje para ser o free delivery. É. Pessoal, enquanto é, se crê na importância da inovação, não há matafogo que consiga fazer esse trabalho de impedir. O que é matafogo, pessoal? Eu vou explicar para vocês. São especialistas em assoprar. Você tem uma ideia boa, você pensou algo, aqueles pessimistas, hum, será? Você acha que isso não vai dar certo. Nós já testamos no passado, não deu, não deu em nada, aqui nós não fazemos assim, eu já estou vendo tudo isso, é uma perda de tempo. Quantos matafogos tem ao nosso redor? Quantos de nós somos matafogo? Então, pessoal, uma dica para vocês: não sejam matafogos. E não, não se envolvam com pessoas que são esses matafogos. A inovação tem que estar constante. É um estado de espírito. Você não pode acordar e dizer, Eu vou inovar agora. Isso, não, isso, isso é natural. Mas você tem que começar a pensar, conhecer, conversar, ir atrás, fuçar, entender. Perder não perder tempo com, com coisas de mídia social, mas entender hoje, ter conhecimento, ter o contato face a face com as pessoas, com os clientes, perguntar, questionar. Né? Isso é inovar, pessoal. Pensar fora da caixa. Hoje, isso aqui é uma moto que a Honda inventou agora. Alguém já viu essa moto aqui ou não? Ninguém nunca viu. É a primeira moto que não cai. E outra coisa, essa moto aqui, ela te segue. Você, bota, você aperta o negocinho, ela vai te seguindo. A Honda inventou. O Google, tá em, o Google e várias outras empresas hoje estão buscando os carros autônomos. Isso é inovação também. E até 2020, o Google quer botar isso a nível comercial. Se vai dar certo, pessoal, não sei, mas funciona. Já rodaram não sei quantos mil quilômetros com carro autônomo. Sem nenhum incidente. Agora, pessoal, não precisamos ser tão inovadores, algo magro. Pessoal, uma coisa tão simples como essa: o cara inventou uma capa de chuva para a bicicleta. Aqui no nosso mercado não tem, mas vai para a Ásia. E talvez lá isso venda muito. Então se gerou um valor, se inovou, uma simples capa de chuva com inovação. Então, pessoal, pense fora da caixa, esse é o negócio que nós temos que ter hoje. Pensar diferente. Não ficar fazendo mais do mesmo. Pessoal, assistam menos novela. Assistam menos filmes. Assistam, menos... vamos cair na realidade, vamos entender mais, vamos conhecer, vamos visitar, viajar, conversar com pessoas que conhecem. E ao longo dessa experiência que eu tenho como empresário e claro, executivo, a gente sempre faz um planejamento que é muito bonito, né? Mas ao longo do percurso, pessoal, nossa vida é sempre assim. É sempre de altos e baixos, com muitas dificuldades. A gente tenta, vai, não dá certo. Mas, pessoal, nunca desista de alcançar o alvo. Se o Senhor está te dando aquela, aquele alvo, Ele vai te fazer chegar até lá. Vai ter dificuldades? Vai ter dificuldades. Mas tenha uma mente otimista. Mente otimista, tem que ser pessoa positiva. Nós temos que ser positivos. crê no Senhor. Acho que o senhor, o senhor sempre, se o Senhor está te dando aquilo. Você tem que crer que é aquilo que o Senhor quer é para você. Crê com todo o coração, tenha fé né, que aquilo vai dar certo. E hoje, eu sei que quarta-feira falaram aqui, alguém conhece o mundo VUCA? Quem conhece o mundo VUCA? Não, ninguém conhece o mundo VUCA. Esse Sir Hobson falou: se você não está preparado para errar, você nunca conseguirá fazer nada original. E a vida é assim: se for, tudo que é inovação, tudo que é novo, você não sabe qual vai ser o destino final. Se vai dar certo, não vai dar certo. Mas tem que tentar. E no mundo VUCA, esse VUCA Word, é um mundo, tá, a pessoa pode procurar depois na internet, é um mundo que está já acontecendo. É um mundo cheio de volatilidade, cheio de mudanças. É um mundo cheio de incertezas sobre o futuro. É um mundo muito complexo. Cheio de complexidade. É um mundo ambíguo. Às vezes dá certo, não dá tá certo. É isso ou não é? A ambiguidade hoje que tem nesse, no Airbnb, no Uber, é ambíguo. Agora criou o Uber Eats, tá, pessoal? Que é o um serviço de entrega de, de alimentos. Já está no Brasil, em São Paulo. Uber Eats. Então, pessoal, no mundo tão complexo, nós precisamos de soluções simples. Nós temos que pensar. Ninguém vai trazer isso para vocês. Tem que partir de nós. Esse conceito tem que partir de nós. E nunca, Bill Gates falou isso, nunca antes da história a inovação ofereceu a promessa de tanta coisa para tanta gente em tão pouco tempo. E essa é uma grande verdade. Os próximos cinco anos prometem muitas coisas, muitas mudanças, governos, é, guerras, clima, tantas coisas, economia, política. O que vai acontecer, nós não sabemos. Agora, pessoal, nunca pare, sempre esteja inventando. Já inventar a roda? Opa, posso inventar algo novo. Vamos inventar. Vamos inovar, sempre, vamos pensar. Vamos sair da nossa caixa e pensar. E também, pessoal, nunca vamos deixar de invocar o Senhor Jesus. Ó oh, Senhor Jesus, Irmãos, o Senhor, Ele sempre tem que ser o capitão da nossa vida. Inovação, eu digo, no nosso dia a dia, como profissionais, como executivos, ou como autônomos, como profissionais liberais, como funcionários. Você pode inovar dentro da sua empresa, você pode inovar na vida da igreja, você pode crescer, você pode fazer diferente dos outros. Nunca sigam a massa, nunca seja igual aos outros. O Senhor nos deu um grande modelo, que é Ele. Nós temos que seguir um grande inovador que é o Senhor Jesus. Então, irmãos, nunca deixem de depender do Senhor Jesus. Sempre invoquem, que o Senhor vai abrir caminho para todos vocês. E que o Senhor abençoe. Muito obrigado. Amém.